Hello, my friend, how are you? Como você pronuncia essa palavra aqui? Essa palavra significa tossir in English. And you pronounce cough. Cough. É uma relação com o barulho que faz, né? Cough. Cough. Repeat, please. Cough. Como que você vai usar? Você pode dizer, I'm coughing a lot these days. Come and hear the difference between cough and coffee. Thank you very much. I'm Felipe Dib. See you next class.